Oi, meus amores lindos do meu coração. Bom, meus amores, hoje é sábado. Hoje é dia... Deixa eu ver que dia que é hoje, meus amores, porque nem eu sei. Não sei que dia que é hoje, acho que é dia 11. Acho que é dia... There, over there. Eu vou ter que pegar... Tô procurando minha luva pra emprestar pra Dani. A Sox tá aqui, ó. Vou mostrar a Sox pra vocês. Say hi to my channel. Tá contra a luz, ela tá. Gente, como é linda. Minha filha é muito linda, né? Então eu vou pegar um paninho pra cuidar da minha câmera, pra não deixar ela ficar sujinha. Vou pegar esse paninho aqui. Gente, olha os meus livros que eu vou ter que começar a ler de novo. Esse daqui, tem esse... Nossa, tenho muitos livros. Vou ter que começar a ler tudo de novo, porque a menina aqui é muito lenta, gente. Vocês não têm noção como eu sou lenta. Lenta pra ler, lenta pra tudo. Vou pegar aqui o paninho. É do relógio, porque eu gosto de limpar a câmera e o relógio, que eu tô com ele, ó. Dani tá aqui, ó. To be by today. Neighbor. Fala oi. Oi, amores. Ela não vai querer falar oi quando ela tá com vergonha. Vou limpar vocês, ó. Deixa eu colocar aqui. Esse paninho aqui, ele é muito bom, porque ele é tipo seda, sabe? É diferente dos outros. Veio junto com o relógio, que é muito lindo. Aí eu coloquei esse brinco, eu tô com essa blusa e... Ricky! Nossa, eu tinha... Essa daqui é pra você, ó. Essa aqui o quê? Essa daqui, ó, é pra você. Aproveita que essa daqui é mais quentinha que a minha, essa luva aqui. É porque as duas são minhas. Mas aí eu não vou conseguir pegar nada com essa luva. Mas você não vai pegar nada, é só pra você andar. A gente vai fazer caminhada na trilha. Mas e eu vou filmar, linda? Ah, não, você filma. Gente, ó, então eu não vou continuar. Eu não vou dar continuidade. Não, eu vou fazer meu vlog, terminar de fazer meu vlog, mas... Gente, eu fiz contorno, acho que vocês estão vendo, né? Eu também, mas ficou ó. tudo marcado. Então ignora, eu vou espalhar ele. Aqui, ó. É pra afinar nosso rosto, que a gente tem rosto de lua. Lua não, lua cheia. Sei lá, eu tenho rosto Eu de... tenho um rosto mais gordinho, ó, você vai perceber. Mas eu tenho uma bochecha maior. Eu tenho a bochecha maior, Dani. Eu acho. E... Nossa, aqui, me dá rosa. Eu vou pegar a jaqueta, porque a gente vai pra casa do Ben. E vamos lá em Ashland, na cidade mesmo, no centro. Só pra bater perna. Bater perna, sabe? Eu tô morrendo de sede. A mãe do Rick fez esses bolinhos muito gostosos de rhubarb. É muito bom, gente. Muito, muito, muito bom. É muffin, neném. Eu amo muffin. E a gente vai jogar coconut today. Não, cara. Vamos jogar coconut Eu sou hoje. muito chata. I don't care. Gente, eu vim com a bota mesmo, sabe por quê? Porque caminhar, a gente nunca sabe o que pode acontecer. E à noite, porque vai ser mais à tardinha, vai estar frio, né? Então é melhor a gente... Nossa, eu tô marrom, é que eu passei o... Eu passei o pó da Mary Kay, ou quer dizer, a base, que tá vindo. E tá sol, ó, o tempo tá bem bonito. Ó, o céu bem limpo. Já fala pro Rick Maker, Dani. A mãe do Rick tá ali, a Sophie, quer dizer. E, gente, e vai ser bem legal hoje em dia, eu espero. Então vou mostrar tudo pra vocês. Eu tô com saudade de fazer vlog. Faz tempo que eu não faço vlog. Desde eu acho que, tipo, meu último vlog foi aquele que a gente fez da igreja, sabe? Que a gente foi pro Arbis. Não. Acho que foi o único também. Depois que eu peguei você, foi o único. Faz muito tempo que eu não faço vlog, meus amores. Eu amo vlog. Amo, amo, amo fazer vlog. Porque é, tipo, mais normal vlog. Não tem que ficar editando muito, sabe? Cortando e tal. Vlog é mais vlog, normal. Gente, eu tô marrom. Eu tô vermelha. Gente, nós estamos no Walmart. lá, Dani, vou Ai, pegar. como é ruim gravar com a mão, né? Eu prefiro o meu pauzinho pequenininho. Não dá pra gravar com a câmera daí, a gente fica parecendo umas bolas. Não, rosto, é porque né? eu prefiro gravar com esse negócio aqui, que eu coloco, sabe aquele tripézinho pequenininho? Porque é melhor. Essa é a melhor parte, gente. Aqui tem todas as promoções do mundo. Tipo, tudo que a gente compra. Às vezes eu compro maquiagem aqui, que tá, por exemplo, muito baratinho, muito mesmo. Ó, por exemplo. É que agora tá tudo feio, mas aqui tem muitas promoções. Eu tenho 3 anos aqui. Cala a boca. Olha! Nossa, por que eu não comprei aqui? Olha, gente, que bonitinho. Nossa, muito Ó, é muito lindo.
Tem muitas promoções aqui, muitas mesmo, vocês não têm noção. E aqui tá neve, ó. Não, isso eu acho que é pra limpar. Tem muitas promoções aqui, a parte, esse corredor que vocês estão vendo é a parte da promoção, essa parte aqui. Olha que legal, pro abacaxi. Eu vi isso na internet, será que funciona? Então, gente, eu sou fascinada por Barbies. Pra colocar o iPad. Daniele, pro seu iPad. Tablet, é tablet, iPad. Tá no mesmo. Nós estamos no Walmart. E aqui, minha parte favorita. Minha parte favorita. Não foi minha. Meu Deus do céu, louca. Minha parte favorita. Você cortou meu dedo com sua unha. Não foi minha unha, foi um relógio. Desculpa. Vai, fala, tá bom, desculpa. Não vou desculpar porque eu sou... Neném, isso aqui é muito bom, ó. Oh my god. Gente, nós estamos na parte de exercício, tô fazendo exercício. Ai, esse pequenininho, melhor levar logo esse daqui grandão mesmo, ó. Desce, moçada. Estamos na parte de exercício. É assim, gente, nós estamos no Walmart. Como sempre, eu venho aqui e leva na parte da shopping. Vamos vídeos. Ah, é pra lá. Hã? Ok, calma aí, gente. Gente, olha só o que eu vou fazer. Ó, eu tô no... Morena, tá. Gente, eu quero isso, ó. Eu e Jordan adoro esse filme. Eu sempre gostei dela. Ai, não, Max. Oh, gente, eu amo. É muito bom. Eu gostava desse. Olha, gente, dá vontade de comer ele. Parece uma salsicha. Tão fofinho. Ai, vou tirar o chapéu. Ó. Toca nele, parece que não tem fim, ó. Daí ele toca nele, parece que ele não tem fim. Gente, parece que ele não tem fim. Vamos ver quem consegue mais. Eu vou lá no meu boleto, Vamos ver quem consegue mais. Ai! Não dá, eu desisto. Desisto, mas eu tentei, tá bom? Eu tentei. O bom é tentar, o bom é competir, né, meus amores? Gente, eu sempre gostei de vir na parte de brinquedos. Sempre amei vir na parte de brinquedos pra, sabe, pra ver os brinquedos. Eu amo brinquedo, tudo que é infantil. Por isso que eu falo pra vocês que eu amo criança. Eu tenho um amor incondicional por crianças. Crianças, ai, sei lá, eu não sei explicar como criança é. Criança é maravilhoso, muito, muito, muito bom. Ai, gente, eu vou mostrar pra vocês quando chegar em casa que nós compramos. Mas acho que você já sabe o que é. A Dani tá lá atrás, na parte de bonecas, ela tá vendo Barbies. Bom, meus amores, nós viemos no posto de gasolina. Aí eu comprei um negócio no Walmart que eu vou mostrar depois pra vocês no outro vídeo, porque tá no porta-mala. A Dani tá aqui atrás. Dá mais um pouquinho de salgadinho aí, por favor. Eu quero pegar mais. Eu comprei um salgadinho, bem gostoso, amanteigado, sabe aquele tipo de manteiga? Nossa, é muito gostoso. Eita! Fala oi, my love, say hi. Hi. Pega. Só que eu achei que esse aqui é mais ruinzinho, né? Não. Do que aquele outro. É diferente. Eu achei que esse daqui tem mais... Tem mais óleo. É, não gostei. Mas não é ruim. O outro era mais seco. É. Mas é o mesmo. É a mesma marca. Então esse tá mais novo? É. Acho que eu tava mais velha. Não é ruim. É uma delícia salgadinho murcho. Eu gosto. Sabe aquele salgadinho que a gente comprava na época de escola? Que vinha dentro de saquinho? Que era 10. Na minha época era 10, 20 centavos. Mesmo sabor. Mas aí nós vamos limpar a igreja. Ver que tá bem. Veio colocar. Nós vamos limpar a igreja, a capela. Nossa, faz muito tempo que eu não limpo a capela. Dá até saudade, sabe, meus amores? Muita saudade. Eu tenho muita saudade da capela do Brasil. Da minha ala. Aí nós vamos limpar. Eu, a mãe do Rick, o Rick. A Lia tá no templo. O pai da Lia também tá no templo. Eu também vou limpar. Vamos limpar. 1 second. Olha, tem aquele sorvete ali de menta. Can we have one chicken cider, one corn?
Ali fica o Subway. Eu pensei que... Gente, nós chegamos na igreja pra limpar. Eu vou limpar o banheiro. Porque tá comendo aqui o lanche dele, ó. A Dani tá vindo ali. Neném, vamos me ajudar a limpar o banheiro rapidinho pra gente ir pra casa do Ben. Guys, there's cleaning stuff in there. Cleaning supplies in there. Ok. Ó, eu vou mostrar pra vocês. Aqui tem as coisas que é pra limpar. Então eu vou pegar um pouquinho de água. Não, viu? What's this? Ok. Vou colocar um pouquinho de produto aqui, ó. Hã? Ele vai limpar o banheiro dos homens? É, ele vai limpar o banheiro dos homens e a gente o banheiro das mulheres. Só tem 2 banheiros só. Aspirar o chão não precisa, porque... Não precisa, já fizeram isso. Parece do Burger King. É. Deixa eu contar uma coisa pra eles. Gente, olha, eu já trabalhei no Burger King. Onde liga? How? Ai, aqui. Gente, eu não sei usar isso aqui. Oh my gosh. Acho que tem que rodar, né? Mas se essa mangueira tá vindo daqui... Eu vou fazer uma misturinha aqui. O que é isso? Vamos ver. É pra matar insetos. Nossa, parece pessoas, né? Ah, não. Aonde você tá vendo pessoas? Aqui, ó. Pensei que era pessoas. Um homem e uma mulher. Vamos ver. Mas somos 2 cabeção mesmo. Somos devagar, hein? I don't know how to work this though, so I don't see the point in it. Tá, gente, eu vou limpando aqui. Neném, traz isso daí também. Vai trazendo tudo que é de produto, traz. Isso aqui, esse carrinho. Traz também o carrinho. Ai, Daiane. É só pra gente dar uma limpadinha, descontrair, né? Agora que tá quente, eu não entendo porque aqui é tão gelado quando ninguém tá aqui, quando tá todo mundo aqui e agora tá quente. Mas, gente, o que tem que limpar nesse banheiro? O que tem que limpar? Me explica. Neném, mas aqui tá limpo, me explica o que a gente tem que fazer. Dá um cheirinho no banheiro, né? Limpar. Só um cheirinho mesmo. Eu não entendo esses americanos, tá limpo. Suja era o banheiro da igreja, né, gente? É, suja era banheiro da igreja que a gente ia. Tá super curtinho. You can take my heart for a walk on the beach. You can take my heart for a little trip. You can take my heart very close to your heart. You can take my heart forever if you like. But not every heart belongs to any other. Meus amores, nós estamos indo pro próximo banheiro limpar, né? Deixar tudo limpinho, porque aqui tem aquele lencinho. É como se fosse um papel toalha, mas só que ele é como se fosse lenço. Ele não desmancha, ele não desfaz. Tá escuro aqui, porque aqui é escuro, gente. Então nós vamos pro próximo banheiro, que é esse daqui. A minha classe fica ali, todos os domingos. Eu gosto bastante de limpar banheiros. Esse banheiro aqui, ele é menor que o outro. Depende do lugar também, porque tem ambientes. Aqui ele já é mais sujinho, esse banheiro. Só que a bancada dele é maior. Deixa eu ver aqui. Esse aqui. Eu vou começar limpando essa bancada. Aqui eles dão luvinha também, fica tudo luvinha de limpeza. Aí tem, tipo como se fossem lencinhos assim, que você vai passando e vai tirando a sujeira. Então vamos lá. Vou mostrar pra vocês. É esse daqui, ó. Pra limpar. É muito, muito, muito bom. You and I are meant to be. I'm the one for you, you're the one for me. You love me as much as I do. When you look at me and we're skin to skin, I want you so. Please come in and you love me more and more. And my love grows up with you. And you kiss me more and more. And I kiss you too. And I kiss you too. If I take your heart,
I will cherish it every day. If I take your heart, I will heal these old wounds. If I take your heart, it's to make it happy. If I take your heart, it's forever close to mine. Gente, tá tudo limpinho, os banheiros tá todos limpos. Eu e a Dani, a gente gosta de limpar, né, Dani, a capela? A gente ama limpar Eu amo limpar a capela, é muito, muito bom. E tá tudo limpinho, eu passei lencinho aqui na bancada. A Dani limpou esse banheiro aqui, que eu passei um paninho, não paninho, aquele lencinho no chão. Um paninho que tem aqui pro chão, que tá ali, ó. Tirei a água, porque a Dani molhou um pouquinho com água, não com água, com spray, né? Aí eu sequei aqui também, sequei aqui dentro também, vocês viram, né? Também limpei aqui dentro. Tudo limpo, tudo muito limpinho, tudo bem organizado. A gente gosta bastante de limpar. Eu, pelo menos, eu gosto muito de limpar. Ó, aqui tá com lixo, a gente vai trocar esse lixo aqui. Vou falar pro Rick, né, porque ele que tá com os lixos em gerais. Vai trocando. Vou chamar o Rick, mas como que a gente vai sair com esses carrinhos aqui na frente? A mãe do Rick também já chegou. É bem complicado tirar aqui, ó, gente. Então, você que gosta de limpar a capela, a igreja que você frequenta, coloca aqui nos comentários pra me saber se é legal, como que é, se é divertido. Porque é divertido, não é divertido? É muito divertido limpar o banheiro da igreja. Vou pegar outro saco, tá? Vamos lá, tem mais. A Dani tá ali, a mãe trouxe pra pegar outro saquinho. Tá tudo limpo, a igreja agora tá tudo limpinho, os banheiros, né? Na verdade a igreja já tava limpa, porque de manhã, umas 8 horas, veio uma irmã pra limpar a cozinha, as outras partes, os outros cômodos da capela. E como nós, porque tipo, é igual no Brasil, funciona do mesmo jeito. Por exemplo, tem a semana dos Mica, então os Mica todo mundo vem limpar. Mas aí também veio uma irmã da igreja, que ela é single. Aí ela vem e ficou inclusa na nossa família. Igual no Brasil, gente. Vou pegar o carrinho. Nossa, tá muito cheiroso, vocês não têm noção. E eu achei muito legal. Também, eu gostei de limpar. O carrinho vira, as patinhas são bem boas. Ops, 360. Aí eu vou fazer assim, ó, porque é melhor. Né? Agora nós vamos pra casa do Ben. Do Ben comer hambúrguer. Ele ri quando a gente fala hambúrguer. E a Lia tá no templo, já falei pra vocês, hoje teve caravana pra ir no templo, só que não deu pra mim ir, porque foi bem cedo e eu acordei muito tarde. Como sempre, eu durmo tarde assistindo série, lendo livros que eu gosto de ler. E ela tava lendo as escrituras ontem à noite e vou falar uma coisa pra vocês em um próximo vídeo a respeito do que eu ponderei. Game ready. Bom, agora a gente descarta as luvinhas porque são descartáveis e a mão nem E aí, sujou. Dani, o que você achou? Achei muito bom, maravilhoso. Muito, E a minha muito, meia muito saiu bom. do pé. E aí as luvinhas tá aqui, eu vou tirar ela. Gente, o bom daqui é que eles usam tudo com lencinho, né? Porque no banheiro dos Estados Unidos não pode molhar, não pode lavar. Tem a maior frescura toda. E aí eu vou colocar aqui a luvinha no lixo. Tá cheirosinha. Yes, I'm ready. Agora nós vamos ir pra casa do Ben. Gente, foi muito gostoso, eu adorei limpar. Muito. Gente, não me gusta, me wanna go home. Home. To Ben's casa. Vai, Ben's casa. Vamos para a casa do Ben. Vamos lá. Ok, my love. Ok, my love. Bye, gente. Gente, meus amores do meu coração, nós estamos indo agora pra casa do Ben. E nós vamos andar pra ajudar ele a pegar lenha, né, pra colocar no aquecedor dele, porque é bem improvisado do Ben, é muito legal. E nós estamos indo lá. Foi muito bom limpar a capela, já falei pra vocês. Gente, tô na casa do Ben. Ele tá lá fora cortando a madeira. Na verdade, ele tá cuidando das abelhas dele, né? Porque aqui é a fazenda do Ben, toda organizada. Pensa no homem organizado, é o Ben, gente. E tem um papel de lixo na casa dele. Não quer dizer, não tem um pó, né, neném? Agora tem porque a gente entrou. As sujas entraram. Mas pensa no homem organizado. O homem que casar com o Ben, uma mulher, o homem que casar com o Ben. Quer dizer, a mulher que casar com o Ben vai ter sorte, hein? Mas eu amo meu amorzão, o Rick é mais organizado que ele. Até parece, Daiane. O Rick não é mais organizado que Nem o ele. Jordan é mais organizado. Agora eu vou colocar minhas coisas, pegar um chiclete aqui, porque o Ben vai fazer hambúrguer. Não queira andar com um chiclete na boca, você vai ficar com falta de ar, porque é ardido. Gente, já tô pronta, eu tô assim, ó.
E eu vou colocar minha Eu já tô com a touca. Eu vou colocar a minha jaqueta, passei um batom pra dar um destaque. Eu não vou passar maquiagem, porque eu vou ficar lá fora ajudando eles. Pegar minha luva e vamos ir. Aí depois que eu voltar eu encerro o vídeo, porque já vai estar tarde. Mas, gente, eu tô indo lá agora, eu vou tirar esse brinco que tá me atrapalhando. E é isso, gente. Pega a touca, luva. Cadê sua luva? Você não pegou aí e vai ficar com a mão toda congelada. Eu vou deixar a câmera aqui, porque é muito frio. E é isso. Gente, eu acabei de chegar. Eu tava lá fora, ajudando eles com as varetas, porque a gente já fez uma fogueira. Eu acho que o Luke tá vindo pra cá. Aí apareceu uma cachorrinha com um velhinho que mora ali do lado, na outra fazenda. O nome da cachorrinha é Marshmallow. Tava brincando uma cota com ela. Ela não queria parar de brincar. Ela é do tipo de cachorro que não para, se empolga e não para mais. Aí eu tava conversando com ele. Eles vão vir que horas? Eu tô falando, Eles vão acender a fogueira. Aí eu tava... Ah, me poupe. Eu falo muito me poupe, né? Aí ele tava falando da fazenda dele. Aí ele falou, na minha fazenda tem um cavalo. Aí a lua tá muito linda, eu vou mostrar pra vocês. Ele falou, eu tô falando desse jeito porque meu rosto tá dormente. Por causa do frio, tá muito frio. Ele falou, na minha fazenda tem um cavalo, tem um búfalo, tem vaca. Aí eu falei assim, na sua fazenda você tem búfalo? Aí ele falou, tenho. Aí ele, como mora ali, ó, eu vou mostrar pra vocês. Não sei se vocês estão conseguindo ver, ó. Tá vendo ali atrás, ó, tipo uma parte branca? É a fazenda dele, onde ficam as vacas. As vacas ficam ali. O cavalo dele é lindo, o cavalo dele é bege. Mas é tipo branco, bege e tipo tem 3 cores, é mesclado. E aí eu tava tocando na vaca, a vaca dele não é igual a vaca da nossa fazenda, as vacas, sabe? Elas são do tipo de vaca que ela lambe, sabe? E as línguas da... abre aqui. É o do Ben. Gente, a Daniela tá abrindo a geladeira do Ben. Eu tô com fome. Mas não tem problema não, aqui já é de casa, então é legal. Aí eu tava brincando com as vacas, gente. Eu fiquei pensando, nossa, se eu morasse numa fazenda, se eu falasse por me comprar uma fazenda. Interesting. Ali a lua, ó. Que coisa mais linda, né? Nossa, que linda a lua. Meus amores, o vídeo vai ficar meio grandinho, mas não tanto. Vai ficar assim, vai. Vou pegar aqui pra comer alguma coisa. Daqui a pouco eu finalizo, tá? Quando eu for finalizar, eu vou falar pra vocês. Mas eu não tô sentindo de finalizar agora. Sabe quando a gente sente? Tô sentindo, não tô, então eu não vou finalizar agora. É gostoso? Por que você não tirou do saco? Você é burra. Porque eu vou levar pra casa. Ah, eu vou levar pra casa. Em casa tem queijo. Mas eu estraguei. Ele não vai querer. E é isso. Gente, nós estamos agora na fogueira, que é gigante, que não dá pra vocês verem. Mas é muito gigante a fogueira. Mas acendeu o fogo, né, Dai? É, quem... Look. Luke. Agora Look. Entendi, porque o carro faz tanto barulho. Gente, o céu tá lindo. A lua tá ali, ó. E depois daqui da fogueira, nós vamos comer hambúrguer! Por causa dele. Uhum. Mas por que? Como ele percebeu? Primeiro dia. Oi, gente. Aproveitando a noite. Look. Gente, eu vou finalizar o vlog agora. Ai! Eu vou finalizar o vlog agora, porque agora nós vamos ficar na fogueira, comer um hambúrguer só, né? Brincar um pouco. continuar comendo depois. Aí ela continua com o dela depois. Ricky! Ah, my love, please, my I'm love. recording you. Just no Malioli. Ah, please! não, my love, please! Não! My love, stop, my vlog so! Yeah. Gente, You're gonna get burned. e é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, não esqueça de avaliar com aquele joinha que você sabe que eu amo. Coloque aqui embaixo o que vocês acharam, se gostaram. Eu só tenho um dedo, se querem ó, mais. Daiane, porque eu... Ai, que delícia. Move bunda face. My love, stay deep, yes. Oh. E é isso, meus amores. My love, me. Hello. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo pra todo mundo. Fiquem com o Papai do Céu. E até o próximo vídeo. Yes, me acompanhe nas minhas redes sociais, link na descrição. Yeah. E eu vou deixar o canal da Dani aqui no card de cima. Bye. All the guys that follow you around are trying to catch your eye. They just think that I'm a clown. I'm crazy to be